tocou pro Rafinha, pode bater pro gol, levou pra linha de fundo, vai tirar cruzamento, cruzou na boca do gol, quem vem chegando, bateu pro gol, bola entrando e gol! O Jair apareceu para bater de primeira e fez um golaço, camisa número 3 do Maranguape. Empata o jogo, time da Serra. Turn up the speakers.